tomar meu cu? Eu duvido você ter a boca de areia e foda-se. Vou pro cu. Enche a boca de areia, vai, vai. Vou pro cu. Caralho, foi o cu. Aê! Fala da... Eu gosto de mulheres. Vai pro cu. Mas tudo vale, porque tu fica molhado com a blusa na mão, tá ligado? Joga muito. Eu gosto de mulher pra pensar. Que nojo, eu nunca mais. Eu acho que eu fico doido de polvilho do fora. Nunca mais andei com polvilho na minha vida. Se alguém um dia comer polvilho, eu... Que bunda é isso? Ó, feito. Alguém, pelo amor de Deus, na água. Não quer porra. Ficou na água aí. Carol, beijinho. Carol. Beijinho. Ah, você não quer filmar, não. Vai virar chinelo.